E nesta quinta-feira, eu recebo aqui no estúdio da TVCI o prefeito da cidade de Paranaguá, Marcelo Roque, que tem bastante coisa para conversar com a gente, conversar com a população aqui de Paranaguá, no litoral do estado como um todo, porque, olha, o prefeito Marcelo Roque andou nesses últimos dias, hein? Ele que não esteve já praticamente uma semana aqui no nosso programa, porque estava viajando, vários encontros, participou realmente de várias partes importantes de tudo que estava acontecendo também de recursos aqui para a cidade de Paranaguá. Primeiramente, prefeito, muito obrigado pela sua presença, sua participação aqui com a gente. Bom dia, Michel. Bom dia, população de Paranaguá e do litoral. Bem isso mesmo, né? Um pouco cansado dessa maratona de viagens, levando o nome de Paranaguá, né, praticamente para o Brasil e América do Sul. Nós estivemos na semana passada no Rio de Janeiro, na ABAVE, né, Associação Brasileira de Agências de Viagens. Nós tivemos um stand lá no Rio de Janeiro, né, mostrando o que nós temos de bom no nosso turismo, focado também nos cruzeiros que vão dar início em 1º de dezembro aqui em Paranaguá. Foi muito bom. Depois, nós estivemos em São Paulo, na Bolsa de Valor. Acho que é bom frisar para a população, até você me perguntou aqui antes, com relação à tarifa, com relação às obras que vão acontecer, né? A nossa área aqui, nossa BR-277, é a região que mais vai receber obras desse pacote da concessão e contempla a terceira via, a terceira rodovia, a terceira faixa da BR-277. Todos sabem que é um gargalo imenso, né? Quando você vem, quando você tem a temporada, quando você tem também a safra dos grãos, né, que vem para o porto de Paranaguá, é uma dificuldade muito grande. Sem falar que nós estamos aí 2 anos sem o pedágio e o que nós tivemos de transtorno com relação à manutenção, à sinalização. Tudo isso vai ser recuperado e o mais importante no nosso litoral, né? As PRs vão ser contempladas, né? A que liga Paranaguá, Pontal do Paraná, a que liga Pontal a Matinhos, Morretes, Antonina, Alexandra Matinhos e a nossa entrada da cidade, né? Contempla 4 viadutos, as marginais. Antigamente só ia até a ponte da Vila Guarani, a concessão, agora vai até o porto, contempla Bento Rocha. Antigamente parava no quilômetro 5 aqui no... Pode fazer propaganda ou não? Fica à vontade. Era no Malucelli, ali na rotatória do Malucelli, material de construções. Parava ali e dali para frente era o DENIT, que também não conseguia tomar conta da nossa Ayrton Senna. E nessa concessão vai até o Marco Zero, que é até dentro, praticamente no portão do porto de Paranaguá, né? Contemplando também as ciclovias, que é importante para que o trabalhador possa ir para a faixa portuária com tranquilidade, com segurança. A iluminação toda ela vai ser em LED. Então, a gente fica muito feliz. Algumas dúvidas, né, falando com 30% de desconto. Nós tivemos o menor desconto, mas nós vamos ter o maior número de obras dentro da BR-277 e das PRs que nós temos aqui no nosso litoral. Foi 30% de desconto. Hoje, se a tarifa tivesse vigente, era praticamente entre R$ 26 e R$ 27,00. Nós vamos ter uma tarifa aí entre R$ 18 e R$ 19,00, mas com todas essas obras que nós estamos falando para o povo, do litoral, né? Que tudo seja cumprido, porque nós tivemos um pedágio de 98 até agora, que foi um desastre para o litoral, além de não ter as obras concluídas, né? Nós tivemos aí bastante dificuldade com relação ao valor também, né? Era um valor caro, né? E não tinha esse pacote de obras que vão ter agora no nosso litoral. Então, a gente está muito feliz, muito satisfeito. E saindo de São Paulo, nós fomos para a Argentina, né? Fomos visitar o Los Hermanos, né? Numa feira internacional de turismo, né? da América Latina também, parceria com o governo do estado. Estivemos lá com o secretário de turismo, Márcio Nunes, também com o ministro, Celso Sabino, do turismo, e também com o presidente da Embratur, que é o Marcelo Freixó, que também esteve presente lá,
Nós falamos das coisas de Paranaguá para esse ministro, coisas boas virão para Paranaguá com relação ao turismo. Nós estamos divulgando muito bem Paranaguá para o Brasil e América Latina, como eu falei. Né? A expectativa dessas 50 mil pessoas que vão adentrar o porto de Paranaguá, a viagem inaugural é da Argentina ao Paranaguá. Né? Estamos bem preparados nessa parceria com o governo do estado. Isso vai ser um ganho muito grande para a nossa cidade, para o comércio, para a rede hoteleira. Então, a gente está muito feliz de poder estar trabalhando. E na terça e quarta, cheguei ontem de noite, né? Cheguei na segunda, na terça fui para Brasília também, com os prefeitos do Paraná, né? Na luta da queda do FPM. FPM é Fundo de Participação dos Municípios, que caiu este ano. E nós fomos até Brasília mostrar que nós estamos unidos, né? Porque lá na ponta quem paga um preço muito caro com isso é a população que realmente precisa, né, desses recursos para que a cidade possa se alavancar ainda mais. E a decisão ontem, né, voltando de avião, foi uma decisão positiva, foi votado no Senado, né, essa reposição da perca do FPM de julho a setembro, né? Então os prefeitos fizeram a sua parte, deu muito certo. Né, os recursos vão ser repostos. Né, isso mostra também que a Associação dos Municípios do Paraná fez um trabalho excelente, a ANLIPA também, que é a Associação dos Municípios do Litoral, qual sou presidente, fizemos a nossa parte lá em Brasília e graças a Deus, deu tudo certo. E a gente espera que isso não volte a acontecer, que se mantenha também esses recursos até o final do ano, que isso é muito importante, para que a gente tenha um orçamento normal no ano que vem, porque você conta com orçamento para trabalhar durante o ano e vem essa surpresa durante o ano e que atrapalha muito o desenvolvimento dos municípios, não só do Paraná, mas do Brasil inteiro. O senhor que esteve em vários locais durante essas últimas semanas, uma semana e meia para cá, o senhor esteve no Rio de Janeiro, na Argentina, também esteve em São Paulo, na Bolsa de Valores. Quero dividir essa nossa conversa, prefeito, em dois tópicos. Primeiramente, a respeito do pedágio. Paranaguá, com certeza, é uma das cidades que será mais beneficiadas com esse tipo de obra, agora com a nova concessão, com a nova empresa que deve assumir o pedágio, deve assumir aqui a BR-277, o lote 2 da BR-277, já no começo do próximo ano. Quando o senhor esteve lá na B3, a Bolsa de Valores em São Paulo, como o senhor viu a expectativa das pessoas acerca deste, que é considerado o lote mais importante de rodovias aqui do Paraná? Ah, foi uma expectativa muito grande, o governador muito animado, os secretários, os deputados estaduais e federais que estiveram lá. Né? E quando saiu a batida do martelo, né? foi algo de satisfação, né? Não só para o litoral, mas todas as rodovias que vai até Jacarezinho e faz divisa com São Paulo, lá em Ourinhos, todos foram muito bem contemplados, né? E foi uma tarde importante, não só para o litoral, mas para o estado do Paraná. Né? Ainda temos o lote 3, 4 e 5 para finalizar durante esse ano. E a partir de janeiro do ano que vem, a expectativa de que essas obras já comecem, né, a ser tiradas do papel, principalmente as manutenções que nós precisamos fazer na rodovia. Né? Nós temos aí mais uma temporada esse ano. A gente sabe que em dezembro o Paraná desce para o litoral, o Brasil vem para o litoral. Né? A gente sabe que a gente precisa desse trabalho importante, sem falar também que já no início do ano que vem, novamente, março, abril, tem a safra novamente, e isso também traz um transtorno para o nosso município. Mas a gente está lutando muito por melhorias no litoral, e isso, graças a Deus, vem acontecendo, como eu falei, parceria do governador, que tem um olhar diferenciado para o nosso litoral, não só na parte da infraestrutura, mas também na parte do turismo. E, prefeito, falando agora sobre turismo, o senhor esteve no Rio de Janeiro, na Argentina, realmente tentando trazer recursos aqui para a cidade de Paranaguá. Queria que o senhor falasse como que foi apresentar a cidade de Paranaguá, principalmente lá no Rio de Janeiro, que teve um stand da cidade de Paranaguá, em que vocês conseguiram mostrar um pouco do nosso município, do que tem por aqui também. Como que foi levar um pouquinho da palavra aqui da cidade de Paranaguá também para essas outras pessoas? É muito importante, Pierre, essas feiras, para que você possa mostrar o que nós temos de bom na nossa cidade. Né? E a gente tem feito isso. Tem que parabenizar a Maria Platim, né, a equipe da Secretaria de Cultura, de Turismo e Cultura, e
faz um trabalho magnífico, né? Tá à frente dessa parceria também com o Porto, com o Estado, com a relação, os navios de cruzeiro. Na maioria dessas feiras, o MSC Cruzeiros também fazem parte das feiras, mostrando o que eles têm também de bom para ofertar para os turistas que vão fazer esse passeio da América do Sul, porque nós temos saindo da Argentina, saindo do Uruguai, vindo para Paranaguá. Então, esse foi o carro-chefe, né, das nossas visitas aos estandes e também essa troca de informação, troca de ideias. Né? Ali tem estandes de todos os estados do país, muitos municípios também participando. Né? A troca de ideias é muito, muito importante. Então, foi muito bom no Rio de Janeiro, na Argentina também. Né? Na Argentina, para você ter uma ideia, só de município do estado do Paraná, no Rio de Janeiro, por exemplo, só Curitiba, Paranaguá e Foz do Iguaçu. Na Argentina, só Paranaguá, que esteve lá, e Guarapuava, né, e Curitiba. Então, poucas cidades participam desses eventos. Nós fizemos questão de participar e divulgar o nosso município. E nessa semana a gente recebeu aqui também a doutora Luciana, e a gente falou muito assim em levar boas notícias para quem mora aqui na cidade de Paranaguá. E mais uma vez agora o senhor vem aqui também nessa quinta-feira e traz boas notícias, falando um pouco sobre essa questão da BR-277, tudo de melhorias que virá também aqui, que vai impactar diretamente quem mora aqui na cidade de Paranaguá e também essa questão do turismo. Então, notícias boas, né, prefeito? Pierre. Olha, o Pierre está falando da gente, Pierre. Essa é a terceira vez já, prefeito. Michel. Olha, o povo está dando risada lá, ó. Não, estão gritando lá. Michel. Estou acostumado com o Pierre. Michel, você veja, eu mesmo longe, né, eu trabalhei muito na organização aqui. Né? A gente chegou na segunda-feira, despachou os documentos do Pequeno Príncipe. Né? Acho que a doutora Luciana falou aqui no programa do que vai acontecer. Tá muito... Nós temos a pediatria virtual, né? Uhum. Que hoje já faz parte do município, e nós vamos fazer o ambulatorial ali na Secretaria de Saúde, ao lado, bem ao lado do Erasto. Né? Vai ser um complexo, Erasto e Pequeno Príncipe, ali na Saúde da Mulher. Nós vamos tirar dali a Saúde da Mulher, ali vai ser o Pequeno Príncipe, e na Ivo Petri, ao lado ali da saúde mesmo, ao lado do restaurante popular, nós vamos fazer o posto de saúde da saúde da mulher. Então, E a farmácia vai lá para o Baduca? A farmácia para o Baduca, 24 horas, do lado da UPA já também, o pessoal saindo dali da UPA já está podendo já pegar o seu remédio. E também pedi para a doutora Luciana, nesse tempo que eu fiquei fora, muito preocupado com o Rio Branco, né, com o leilão da estradinha, pedi que a doutora Luciana entrasse em contato com os representantes do Condor, né, na quinta-feira passada, trouxe o pessoal na prefeitura, conversou, mostrou a dificuldade que podiam ter lá na frente com relação a essa compra desse imóvel, que ia prejudicar os amantes do futebol, um estádio com praticamente mais de 100 anos, né, chegando perto de 100 anos, com uma história, com uma tradição. A doutora Luciana conversou com os representantes do Condor, né, e depois teve esse resultado. Não sei qual foi o problema que houve, mas não deu certo o leilão por algum motivo, mas nós fizemos nossa parte de abrir os olhos dos empresários do Condor com relação à dificuldade, né, que iam ter com relação a esse amor que o povo paranaguara tem pelo querido Rio Branco. Então, mesmo fora, a gente estava trabalhando e preocupado com as coisas do nosso município. Prefeito, obrigado pela sua participação aqui no nosso BDL. Encontro o senhor semana que vem para a gente falar mais um pouquinho sobre Paranaguá. Com certeza, vou estar aqui, vou parar um pouco agora, né? Chega de um bom tempo, chega de avião, né? Você voa de um lado para o outro, isso também é muito, muito cansativo, mas eu falo que é o cansaço do bem, das coisas boas para o nosso município. Mais uma vez, prefeito, muito obrigado. Então, a gente se encontra na semana que vem.